você já sintonizou aqui no canal da Rádio sejam todos bem-vindos, muito prazer. Eu sou o Rodrigão Reis. Hoje nós estamos pela primeira vez. Já tive aqui na cidade de Bauru, mas não para gravar os carros da rapaziada, né? Vim aqui a passeio, vim aqui a trabalho e outras profissões que eu tive, já tive aqui em Bauru. Mas desta vez a Rádio Vox está aqui, né, para deixar o registro que nós passamos por aqui para gravar os carros da galera. Foi, é, tá sendo um período de dois dias aqui em Bauru. Então vai ser muito curto. Eu sei que tem vários carros legais, mas eu pretendo voltar aqui ainda para gravar com o pessoal. Mas hoje eu vou trazer para vocês o primeiro carro da nossa temporada aqui em Bauru, que é esta Kombi Safari 1987. E... 87, tá? Com quantos mil quilômetros? 23 mil quilômetros. 23 mil quilômetros. E sabe quem vai falar com a gente aqui hoje? Ele. Matheus Falcone, tarde, tudo mano? bem? Tudo bem, você? Como é que você tá? Bem, graças a Deus. Nervoso, velho? Um pouquinho. Relaxa, cara. Eu tímido. <laughs> Falei que ia vir pra cá gravar, o cara não dormiu a noite. Tremeu, já pernucendo. tremeu, você é louco. Ô Falcone, cara, vamos falar... Bem, primeiro vamos... Quem é o Falcone? O Falcone? É. Eu sou o Matheus, na verdade, né? Sim. A é, Falcone Carla surgiu em 2021. Uhum. Nós somos novos nisso, né? Na verdade, o nome Falcone Car surgiu em 2021. É por conta de um sonho que consegui realizar. Eu, A gente trabalhava num espaço de 6x4, que era uma garagem, onde a gente só fazia os carros nossos de hobby. Uhum. Em 2021, eu tive a oportunidade de ter um carro, uma réplica de uma Porsche, uhum. e eu vendi ela, foi onde eu construí a oficina. Foi onde na, surgiu a Falcone Car. Surgiu a Falcone Car. Exato. E partindo daí começaram a surgir projetos como este aqui que vocês estão vendo Graças aqui. A Deus. Cara, me fala uma coisa, essa essa combi aqui, ela apareceu no Instagram recentemente, deu uma bombada vídeos e fotos dela lá? Sim. Porque as Kombi Safari já é uma raridade, Sim. né? E aí o pessoal sempre quem tem mantém as cores padrão dela, que é aquele o, o bege com detalhe marrom, o né? Vermelho. Com o vermelho, com as faixas e tudo mais e aí você me pega e me aparece com essa Kombi fora do comum fora do fora da curva né? branco com prata com as faixas e ficou animal cara bem anos 80 hein? literalmente cara fala um pouco desse projeto para gente como é que é, vamos falar um pouco da história dessa Kombi certo. antes da gente começar a falar essa Kombi ela não vai ficar no Brasil não. ela tá indo embora para Austrália né que estavam falando Isso, né ela, esse, essa Kombi ela vai para Austrália é. Né? é um cliente nosso que é um colecionador ele comprou ela, é uma Kombi que tem 23 mil quilômetros, era de um único dono. 23 mil quilômetros, 23 cara. Mil quilômetros. Tá com 22 e vai virar 23. É. E era de um único dono, essa Kombi tá parada desde, tava parada desde 97. Sim. E já tinha umas fotos dela na internet, né, que o, o cliente nosso já tava meio em vista nela. E ele, há um tempo atrás, achou um anúncio dela em Santo André. Certo. Ela era de São Paulo e ela brotou em Santo André anunciado. Ele comprou a kombi sem ver, só por foto, né? Ela era toda original, até o bujão de gás dela ainda era original com o selo carmanguia. Caramba, cara! E ele comprou ela com a intenção de voltar ela a rodar e deixar ela original, né? Só que isso não aconteceu. <laughs> no, ela era placa, placa amarela. Ela era né, seu... placa amarela. Hum. Aí acertou a documentação dela, fez, conseguiu regularizar. Uhum. E agora ele está levando ela embora. Então né, ele pegou e aí o plano inicial era manter todo original. Só que, como eu falei, isso não aconteceu, né? É, antes mesmo de eu ir buscar ela, ela ficou em cotia guardada. E quando a gente foi buscar já era o outro plano. O plano já não era mais a Kombi bege com marrom sim, sim. original. Tá. Foi fazer uma coisa fora da casinha. Tá. Onde Baú prata, fosco, a parte dianteira branca, a interna. Literalmente uma casa fora de casa. Uma casa né? fora de casa. É, a gente vai mostrar nos detalhes ela para vocês aqui agora. Eu quero que você me fala tudo que foi feito e qual foi o maior é, trabalho que você teve nela, assim, né? Então vamos começar a falar. Ela chegou para você já é, na, na cor original que é, ela tava. ela chegou original tá. entre cor, rodas, tudo. Até os pneus ainda eram original. Tá. E Sim. aí. Você recebeu o projeto dela que teria que ser assim. Sim, na verdade, no começo é, ia ficar original. Ah. Aí ele comentou de fazer o baú em prata. Eu fui totalmente contra. Ah. Eu falei, cara, não Você é. Você falou que apareceu aqui um HR, né? Ela ia aparecer um HR, né, porque esse baú <laughs> prata com a frente branca. E eu falei, meu, mantém o carro original, é um carro que é... é, uma, é um túnel do tempo. Isso aqui. Sim, sim, literalmente. literalmente. É, vocês vão ver depois ela por dentro, enfim. E ele falou: Não, eu quero ela prata, que não sei o que, para de parar. Aí eu falei: Cara, monta um projeto no computador. E aí ele montou um projeto no computador, dela prata com branco, sem faixa. Aí eu falei: É, talvez fique legal, mas beleza, vamos, vamos pôr na prática isso aí. Aí surgiu a ideia da frente alemã, surgiu a ideia do painel no estilo alemão. Sim. E a gente caiu de cabeça. E começou a fazer e o trabalho, né? Caramba, e ficou, deu esse resultado. Bem, vamos lá então apresentar para vocês. Então, vocês estão vendo ela aqui por fora, né? A frente dela na combina alemã foi feita a gradinha ali, né? É, arredondada, colocou as setas aqui, fez o detalhe de encurtar o para-choque dianteiro para colocar os estribinhos laterais ali, né? Os batentinhos aqui na frente. É, essa Kombi, ela também recebeu os frisos, né? Isso aqui é o friso do Opala, não? É do Opala. Do Opala é borracha e né? é friso de Opala. Aqui. Borracha e friso de Opala. Cara, e esses retrovisores, era dela mesmo ou não? É original. Original dela, é, né? A Kombi Safari ela usa o mesmo retrovisor da, da picape, né? Sim. Só que são pretos. Tá. Então a gente comprou os, as raquetinhas de inox e Entendi. montou no. No, retrovisor, no original. retrovisor original. Cara, achei muito legal o detalhe dessa grafia, né? Saindo as faixas daqui Sim. e ela vai até ali, ela contorna ali, volta? Ela, ela contorna, contorna a ali. A inteira. E termina lá daquele lado é. com o detalhe em prata. Meu, ficou muito bacana. Ela só não tem a faixa nessa parte do baú, uh -huh. porque no, no projeto do computador, quando você via a Kombi de frente, parecia que ela saía larga assim e acabava. Tá. Então, nós resolvemos não fazer esse pedacinho. Deixar a gente ser uma tá. continuidade quem olha de lado. Essa aqui é as Fox 16, né? 16. Vamos aqui desse lado aqui, ó, para até pra mostrar para a rapaziada. Elas são 16, tá lá 6 na, tá na frente, e lá 7 atrás. 6 na frente e 7 atrás. Cara, é um carro relativamente que carrega muito peso, 2500 tá? kg. 2500 kg. O que que foi feito de suspensão aqui para aguentar tudo isso? Na verdade... Ou é... O peso, na verdade, está mais concentrado atrás. O peso dela é bem distribuído. Ah. É, a, a própria Carmanguia já fazia, né? Uhum. É o projeto bem, bem montado. Tá. Então, na, a suspensão dela manteve a suspensão original. Uhum. Só tem manga de eixo invertida. Certo. E na traseira, ela está com um par de facão dropada. Tá com um drop, né? Mais nada, mais nada. Tá, então por baixo ela é toda reforçada. Sistema de amortecedor são reforçados, mas já vinha da Carmanguia. Assim. Uhum. E você vê que ela ela usa o pneu 205-55-16 na traseira aqui, né? Usa e na dianteira 195-50-16. Um Cara, assim, 2.000 kg que você falou? 2500, quilos. 2500 quilos isso sem nada, né? Imagina que você vai viajar ainda carregando mala, ela vai acrescentando peso, é, esse, né? Esse 2500 quilos é o peso é o peso dela com os dois tanques cheios, Sim. com 70 litros de gasolina e 70 litros de água. De água, né? Tá. Mecânica dela, Focone. Dá para abrir ali para mostrar pra tá. gente, né? abre Mec... ali. A mecânica dela é uma 1600 original. Aham. Uhum. Ó, mostrar para vocês, ó. Ela a única coisa que a... nós passamos aqui o upgrade que a gente fez nela. Hum. Nós fizemos a adaptação de dois tanques em plástico, porque o tanque original já tinha bastante corrosão, tá. então nós fizemos dois tanques em plástico, uhum. tanque de adaptado um tanque de lancha nela, né? Tá. E nós já nós substituímos a bomba, certo. a bomba original carmanguia, ela é ligada lá interna, uhum. só que se você funcionar sem abrir a torneira a bomba queima. Tá. Entendi. Então, nós já colocamos uma bomba mais moderna, que é uma bomba escrava. Ela fica ligada automática, abriu a torneira, ela dispara. Tá. Fechou a torneira lá. Falcone, o motor 1600 original. É um motor 1600 original. Nós não fizemos pintura de nada da lataria. O cliente quis que mantesse assim. Tá. Inclusive, a gente nem lavou muito para não aparecer que é um, uma coisa que foi embelezada. Ela tá. só vai... Então, você vê que até lá na capela ainda tem a etiqueta OK ah, da, da Volkswagen. Ah, tá No cantinho lá, assim. né? Tá. Cara, e assim... Mecânico para mexer aqui sofre, né? Não sofre Rodrigão. Não, cara Não Porque, porque pô, olha lá o, como é, o, Qual o fundo tá aqui, cara Pra você mexer na polia e tal Aqui, é. por dentro Eu vou te mostrar Quando a gente tira a mesa O banco levanta Ah, entendi Aí, e aí tem você um, tem um acesso Ela ali. tem um acesso de filtro a filtro Mais ou menos com 50 centímetros Ah, entendi Que de, já facilita de já, De largura né? Então você trabalha lá por cima tá bacana. mas quando o mecânico não sabe ele sofre teve um que já xingou bastante a gente... <laughs> imagina a gente né cara sofrer um pouquinho uma coisa que é importante quem quem gosta de kombi safari ou pretende ter uma né a gente sabe que não é barato kombi safari não. tá é, ainda mais se você achar uma de repente você pode até encontrar uma mais em conta para fazer mas prepara o bolso porque vai gastar para recuperar uma kombi dessa sim, né Facone? Sim. e outra isso aqui é um carro que não adianta você querer... Apesar que o Alan, acho que colocou o um motor 2.8 na dele, se eu não me engano. Acho que é, sim. Eu não sei, até que preciso conversar com ele sobre isso. Mas é um carro que você não consegue pegar uma velocidade muito alta com ela. Né? Justamente pelo fato dela ser grande, você pega uma rajada de vento lateral... Ela, ela balança ela, bastante. Ela balança Essa bastante. Essa está balançando né? menos agora por conta do... Da altura. Da né? altura que vocês mexeram ali, né? Mas ela tá bem baixa. Mas tá é bem... um carro que na rodovia anda o quê? 80? Com a mecânica original, a gente anda 80 por hora. 80 cara. por Tranquilo. hora, né? É o que eu falo, é um carro pra não ter pressa. Tá. A relação de câmbio dela, sabe qual que é ou não? É, a é a mesma, original? É a mesma original. Original, né? É, porque é, se o cara colocar uma 833 pra deixar um pouquinho mais longa, vai ela sofrer... Ela perde muita força. Ela perde muita ela força. Ela já né? é. É o que a gente fala, ela já é uma tartarugona, né? Aham. Uh -huh. Pra sair. Então ela é um carro pesado de se arrancar. Com certeza. Então, se colocar uma relação pra ela ter mais final, rodaria muito mais gostoso na estrada, sim. Tá. Mas perderia muito, né? Na lá carreira. em cima, o que a gente tem lá em cima lá? Temos uma cama. Aham. Uh -huh. Não, não, na parte de fora. Ah tá. Na parte externa tem duas. Tem três claraboias. Tá, três claraboia. Aqui na é, frente, isso. no meio no, e lá atrás. no meio e aqui é do banheiro. Ah, Ali tá. é uma chaminézinha por causa do do banheiro, né? Tá. Entendi. Por causa do aquecedor. Sim. Naquela parte de trás é onde seria o maleiro. Aqui. É. Nessa tá. parte menor. Você até consegue andar aqui em cima, uh -huh. mas a, a onde é estruturado para peso é essa parte. É essa parte aqui. Então a gente pega uma escada que ela tem lá dentro. Aham. Uh -huh. Que é a mesma escala da, da cama, uhum. da Beliche, e a Adapta gente coloca aqui atrás ali, ela já, subir. É, é, já é original assim. Tá. Ela, depois eu até mostra para você. A gente engata ela aqui e aqui e escala lá pra cima. Legal, bacana. Bem, não vou nem subir aqui, porque, pô, tá bonitinho e aqui. E de lá bem. de cima, cara, é uma bela de uma paisagem. É, né? Geralmente a gente tem grupo de safaristas, né? O pessoal costuma pôr cadeira lá em cima. E tomar um Guaraná, tomar uma cerveja. Pô, um um guaraná, cerveja na praia. <laughs> tomar um Guaraná. Tomar um vinho, bom, né? Tem que falar Guaraná porque vai dirigir. É né? verdade, tá certo. Então vai tomar um Guaraná Mas lá, né? no... que é um champanhe. O proprietário mesmo dela é, é vinho na beira da praia. É vinho na beira da praia, é isso aí. Bem, vou mostrar a interna para vocês aqui agora. Bom, primeiro eu vou aqui na frente. Abre pra gente lá do outro lado, Focoré. Sim. Pra mostrar aqui pra vocês, ó. O detalhe da tapeçaria que foi feito, tá? Você vê aqui, ó. detalhe da porta, eles fizeram aqui num tom. É caramelo, né? É. Né? Um, tom, um tom caramelo com detalhe em xadrez, o um puxador aqui. Os ba esses bancos são originais dela. É, o banco caramba. Só original... o tecido que não, né? Isto. Ela usa dois bancos dianteiros de kombi clipper comum. Tá, entendi. Aí eles resolveram pintar ela de branco o painel, né? para poder dar o. seguir talvez a mesma linha ali, né? É. Do, do que tava vindo de fora para dentro. Isso. Tá? Você vê aqui o emblema Guia, tá Como... O volante do Passat TS. TS. Tá. Você for que você queria arrancar esse logo aqui. Eu vou, eu vou arrancar é. esse, essa logo, né? Inclusive o, o colega nosso, o Ingrid, acabou de dar a ideia. É. Nós vamos fazer um KG. Ah, vai fazer um o 3D. Ah, legal, cara, vai ficar bacana. E Encapou tô... aqui o tabelier. Encapou né? para ficar da mesma cor do, dos papelões e do, dos óculos dianteiro e banco. Tá. Né? Cara, deixa eu te perguntar uma coisa. Essa, o que que são essas entradas aqui? Porque geralmente as Kombis nossa Não ela... tem, só, se eu não me engano, pelo que eu pesquisei, só a Safari tem. Só a Safari, só tá estar isso aqui. enganado. Tá, o que, que é isso aqui, uma entrada de, é de ar É uma entrada de ar, né? ar pra ar quente. Ah, tá. Essa Kombi vinha tá desativado. Nós tá. desativamos, uhum. o proprietário pediu, tá. mas ela vinha original com sistema de ar quente. De ar quente. Então ela tinha essa entrada de ar eu eu particularmente nunca vi nenhuma Kombi Clipper comum com essa entrada essa no entrada painel. entrada aqui no painel, né? Atlantico. E aqui também. Isso aqui vocês colocaram ou era Não, dela é o original, da o original da Carmanguia. Original da Carmanguia também, Isso é um né? descanso de pé para o passageiro. De pé pro passageiro. Caramba, facilita cara. bastante. Animal. Agora dá uma olhada aqui atrás, gente. Vou mostrar para vocês. Está com os equipamentos nosso ali, que a gente veio gravar, mas é, eu vou entrar aqui para mostrar para vocês aqui Entra lá atrás da Falcone, eu vou daqui eu vou eu vou filmar para mostrar para rapaziada. Então aqui tá começando daqui depois já vou ir no fundo já nós temos uma geladeira é, aqui tá é um frigobar é um frigobar que ele tá aqui é original dela ainda é original dela ainda É, então cara. você vê que ele tem os desgastezinhos já tá mas a gente resolveu manter original e ele vai manter assim mantém vai manter tá então só que ele é um frigobar que ele só funciona quando liga na energia depois de duas horas tá ele entendi. demora um tempo demora um tempo que pra é um poder. tempo teoricamente para que o veículo já tá parado para estabilizar o, o gás né tá aqui temos um armário temos um guarda-roupa um guarda-roupa aqui ó. Tá? Arrasoavelamente dá pra guardar bastante dá. coisa, né, cara? Aí ó. É. As cortinas originais Carmanguia, é elas vêm timbradas com é Caramba, cara. Essas são originais. Mas veio nela? Veio nela. Acompanha o carro. É bem, o carro tava com 20 quilômetros Do lado, de, mil quilômetro, do lado né? de cá tem vê, um. Deixa eu ir atrás aí agora tem pra mostrar pro pessoal aqui, ó. Pera aí. Cara, tô pisando na grama, vou sujar tudo Não a cor do cara mano. aqui, velho. Você tá em casa. É. Né? Literalmente, Literalmente tá em casa. tá cara. em casa, né? É. Aqui vem um. As informações. É as técnicas, informações do carro, olha lá. peso 2.150 quilos. Tá, entendi. É, carga de admissível quatro adultos e uhum. 80 quilos de bagagem, que seria o bagagem lá de cima, né? Sim. Bem, aqui, como ele falou, tem uma clarabóia. É Clara aqui Boa. você tem uma cama de solteiro, mas dorme duas dorme pessoas do, aqui. Duas crianças, tranquilo, tranquilo ou um né? adulto. Um Isso adulto, aqui né? é a mesma escada que eu falei para você, que a gente põe lá atrás, tá para subir, que serve como uma grade. Uhum. Aqui são dois armários de cozinha. Tá. Aqui, ó. Aí, pronto. Ó, oh, os armários de cozinha aqui. A pia. Aqui é a pia. Tá. Você tá. É, não precisa nem abrir aí, não. Aqui embaixo é outra. O que, que é o depósito de gás? aqui? Ó, armário de cozinha. A armário de cozinha aqui. Pequenininho. Tá. E aqui? Aqui é o fogão. Aqui né? original não. era um fogão. Hum. Só que o proprietário acabou optando. Nós vamos ainda trocar essa tampa aqui dela. Uhum. Trabalhar com material que chama Teca. Tá. E vai colocar um micro-ondas retrô. Ele ah, vai legal. trazer de fora do Brasil para cá um micro-ondas. Aqui utilizado. a gente tem o banheiro, né, com chuveiro, mas o vaso sanitário não tá aqui ainda, né? É, vai mas aqui, um, ó, um moderno dá, tem água quente, aquecedor, aquecedor bonitinho tudo, né? Vai por... Aqui no caso o mesmo, a mesma torneirinha, uhum. ah, que tá. é a original, com mangueira, sem rosca, ela lá em cima e ela é o chuveiro. Ah, legal, bacana. É que, geralmente quando você vai tomar banho você abre aqui para para dar uma, para poder entrar o circular prova, ao hora aqui, né? A prova. Devo mostrar? Pode, bora A lá. A prova que ela é um túnel. Olha do isso tempo. aqui, cara. Dá uma. Quem se lembra do papel higiênico Primavera? Isso veio dentro dela de brinde. Rapaz, do céu quem Nós us... Guardamos. Você usava isso daqui? Sofria, Eu for... Eu né? Sofria, velho. Devia sofrer. Eu não Meu... sou da época Meu mais. Meu Deus do céu, cara. <laughs> Jesus amado. Gente. Bem, aí aqui atrás. Que atrás nós temos mais armários aqui, tá? Sim. Temos essa mesa, tá? Aqui onde tá o nosso equipamento, as coisas. Vou até tirar para vocês verem aqui, ó. Se eu colocar pra cá aqui para não atrapalhar tá temos aqui uma mesa Sim, tá essa e aqui é, um sofazinho e tal o pessoal poder sentar e comer isso essa mesa também ela sai ela recolhe aí, e aqui, aqui vira também. uma cama né um retrátil aqui ó que ela tem um como Sim. se fosse um prolongadorzinho né um balcãozinho tá um balcãozinho e tá. aqui ela vira uma cama de isso. casal né essa mesa sai ela vira uma cama aqui debaixo dessas duas almofadas hum. são onde guarda macaco ou às vezes alguma ferramenta tá Tira a mesa daqui ou você guarda ela, geralmente quando vai dormir, às vezes a gente deixa ela no, no meio do caminho, aqui no corredorzinho. Né? Tá, entendi. Aí a gente puxa, ela vira uma cama para três adultos. Três adultos aqui. Três adultos cabem aqui. Caramba. Cara. Abre ali, aquele acrílico, o vidro traseiro, ele nos uh -huh. Tá. A gente põe a tela mosquiteiro, é a tela. É, tem a tela Clara mosquiteiro na Claraboia também, né? Tem tudo. Ó, oh, legal para você pendurar aqui, ó, toalha, alguma é. coisinha aqui. Aqui também. Aqui também. No dentro também. do banheiro, né? Cara, ela tem bastante, é, assim, espaço para você guardar as coisas, pendurar, né? É, quem olha de fora parece que é apertado. A hora que você entra aqui dentro dela, ela é muito... É, você bem... vê que, que ponto de é... vista, ela é muito aconchegante. Ela é você bem legal. O guarda-roupa dela não é muito grande. Aqui seria os guarda-roupas, né? Mas... Sim, sim, sim tá ah, mas tem... dá para você guardar... Tem um acú... Por mais que você tenha uma mala, você pode pôr cê... aqui embaixo, Sim, sim, você né? põe até aqui dentro. É. Então, ali atrás, é. quando você deita o banco aqui, ó, é. é que ele tá travado. Tá. Então, tem um espaço também para pôr mala ali. Ah, legal. Bacana. Puta. O mais gostoso dela é que ela tem um acústico incrível, cara. Não, demais, né, cara? Demais. Eu vou sair aqui, ó. Essa parte aqui que eu queria mostrar pra vocês também é toda a parte de comando de elétrica, elétrica. dela, né? É, aqui, no caso, ela já, ela já vinha travada pra 110, tá. né? Então aqui são três fusíveis, que uhum. é o que alimenta a parte da casa, a parte da Kombi é totalmente isolada. Certo. Aqui no caso ela tá ligada para ser alimentada por bateria. Tá. Aqui dentro hum. temos um armário, que é onde fica a parte de dentro disso, e uma bateria à parte. Tá. Então aqui a gente corta a alimentação dela, pra cá ela entra em 110. Tá. Aí sai um fio daqui dentro, vamos supor, você para numa área de campo que tem tomada, você usa. Usa a tomada do lado de fora, tá. O contrário, você vai embora, você deixa ela desligada e a casa tá toda desligada. Já era. É aconselhável sempre andar com ela desligada. O Falcone? É, essa parte aqui é carregamento de água ou combustível. Esse é combustível. Combustível, né? E a água. A água é, quantos é litros de combustível? 70 litros. 70 litros de, de combustível, gasolina. gasolina 70 né? litros de água. E 70 litros de água. É, eu cara, ainda só não terminei a plaquetinha. Que eu cidadão precisa fazer. ficar esperto com isso aqui. Porque se o cara for num posto de gasolina, acho que já aconteceu com o galo, se eu não me engano, eu uma vez, os caras foram abastecer lá, meteram o combustível onde ia a água. Não, aqui, é. tanto é que você vê que tem até a marca já do furinho. Sim, sim, é, sim. nós mandamos fazer uma chapinha de, de alumínio escrito tá. água já. E me falou: descarte. Dessa água, ela vai para onde? Ela tem, ela tem algum depósito? Ela não dentro tem, dela? Não tem nenhum depósito. Ah. Ela tem um cano só que drena. Então, geralmente, se você vai num camping que é aberto, lógico que não é água de, de descarga, tá. né? É água só da, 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 do chuveiro. da pia, do tá. chuveiro. Tá. Então, geralmente, se for no camping ela acaba descartando no solo. Tá, entendi. É, quando eu já vi muita gente fazer também, às vezes o pessoal põe um, um tambor de 20 litros, alguma coisa do tipo. Pra, pra evitar descartar no solo. Tá, entendi. Você é, tá adapta caminho, a mangueira é, ali, alguma isso, coisa. faz né? uma adaptação, faz. Tá. Tem muita gente que faz o reservatório. E no caso né? da água da, da, do vaso sanitário, é o porta-pote, né? É, o original dela era um é um porta-pote. Aham. Uh -huh. Inclusive é dos anos 80, então você vai sentar nele ali, você tem que puxar uma uma hastezinha para descer as coisas pra lá, né? Os e depois você ali fecha é. ali, ele dá ali o é o com líquido lá. É isso daí vai modernizar, já vai por um porta-pote que tem descarga. Né? Ah, legal. É mais higiênico. É, mais é, os mais eu tenho na minha kombi lá um porta-pote que eu comprei, né? Que ela tem uma descarga também, mas Sim. os dejetos ficam todos é. ali dentro. Mas hoje tem vários produtos que dissolve, Sim, com, inclusive o cheiro, não, não tem essa, nada. Por né? não ter a descarga, então. Por mais que você feche a tampa ali, sempre fica, às vezes, alguma coisa na parte de cima, que é original dela se separa em duas partes. Né? Sim, entendi. Aí entendi. você tem que ficar pegando a água da pia. Isso é alguma lá. coisa, que, que é que fica ali? Ah, deixa pra lá, né? As merda, né, é, mano? É. Literalmente. O que aduba a vida, né? É, literalmente. Bem, é o seguinte, pra gente finalizar esse vídeo aqui, é uma pena que esse projeto vai embora do Brasil, né? Sim. Mas eu queria parabenizar o Falcone, deixa eu fechar a porta aqui, ó. Uma que pena que esse carro vai embora, né, cara? eu queria muito poder. É, ver esse carro nos eventos aqui no Brasil, né? Para que a galera possa ver de, de perto esse projeto, acompanhar o trabalho que o Falcone fez junto com o pai dele aqui também. Sim. Que está lá, né? não quer aparecer no vídeo, né? Tímido, Tava um, um pouco ele. mais tímido. tímido. Um pouco mais tímido, mas é, Ele vai ter que falar Ai, hoje comigo, pai, né? Eu vou até gravar o Fusca ele, dele ele aqui. Ele vai hoje. se amolecendo. Deixa ele comigo. Parabenizar você pelo projeto, tá um projeto muito bacana. Muito bacana. Como eu disse para vocês, a gente vai gravar ainda lá na Falcone Car, mostrar um pouco do espaço dele lá. Mais uma oficina também que trabalha de portas fechadas, né, cara? Porta fechada com agendamento. Com agendamento, tá? Principalmente isso. para poder fazer projetos muito bem feitos, como esse que está sendo feito aqui. Falcone, parabéns. Rodrigão, tá? obrigado pela oportunidade. Imagina, por eu que agradeço. Canal. Esse foi o primeiro vídeo que a gente fez. Vamos gravar mais, porque daqui a pouco você vamos, vai aparecer vamos, mais aqui, vamos, né? Vamos, se Deus quiser. Vou deixar o um arroba do Falcone para vocês aqui embaixo, tá? Se você tiver alguma dúvida, quiser falar com ele. Essa Kombi já vai embora. Então não adianta você querer mandar oferta, né? Não. Ficar... Ah, quem sabe? Não é minha, é de um cliente. É, de um cliente dele dá Austrália, mas. De acordo com ele, não vai ser vendido, mas uhum. eu acho que. Às vezes o Ou Faz-me rir é bom, muda, né? Véio? Com faz, certeza. Faz-me rir é bom, Seria né? Seria muito gratificante ela ficar no Brasil. Não, com certeza, cara. É isso. Falcone. Parabéns mais Obrigado, uma mais vez. Mais uma vez. E é isso, rapaziada. Direto de Bauru, tá? A gente vai ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, deixa teu like, se inscreve, compartilha e sintoniza aqui no canal da Rádio Vox. Fechou? Valeu. Até mais. Sintoniza nessa Kombi Safari do feita pelo Falcone Cara aqui. Até mais. Tchau.